Benfica anunciou finalmente a contratação de Chiquinho, mas será que o médio português vai triunfar na luz? É isso que vamos tentar descobrir neste vídeo. Eu sou Miguel Santos Pereira e este é o 5 Minutos ao Benfica, um canal que aborda o passado, o presente e o futuro da equipa canada. Já sabes que agora o conteúdo é diário aqui no canal, portanto se não queres perder nenhuma novidade bombástica do Benfica, já sabes o que é que tens de fazer. Subscrever o 5 Minutos ao Benfica. Estou a contar com o teu apoio. Hoje vamos regressar aqui a uma rubrica antiga no canal. No ano passado fazia uma análise aprofundada de cada transferência anunciada para o plantel principal do Benfica, fazendo um perfil do jogador, mas também tentava perceber o quão útil esse jogador ia ser para o plantel encarnado. Vamos trazer essa rubrica de volta e fazer aqui uma análise de forma a tentar perceber se Chiquinho vai conseguir ou não triunfar na segunda passagem pela luz. O Benfica comunicou ontem no seu site oficial o regresso de Chiquinho. Na nota divulgada, as águias revelam que o ex-moreirense assinou um contrato válido até 2024, tornando-se dessa forma o terceiro reforço para a nova época, depois de Caio Lucas e Ronda Arcádiz. O médio de 23 anos já trabalhou ontem com o plantel das águias no Seixal. Este acaba por ser um regresso do jogador apenas um ano depois de ter partido rumo ao Minho, envolvido no negócio de Alfa Semedo, clube no qual foi uma das principais figuras, com 10 golos e 7 assistências em 38 jogos. O Benfica pagou 4,5 milhões de euros ao Moreirense para recuperar o jogador, ao qual parece não foi possível chegar a um acordo para incluir jogadores neste negócio. Acaba por ser um negócio possível depois dos turcos do Krasnodar se terem intrometido nesta transferência. É uma emoção muito grande, foi um objetivo que tracei e é muito bom estar de volta. Foi sempre um dos meus grandes objetivos fazer uma boa época e poder voltar. Senti que o Benfica não me quis perder e isso ainda me motivou mais para a época que fiz no Moreirense, disse em declarações à BTV. O médio de 23 anos vai ficar com uma cláusula de rescisão de 60 milhões de euros. É verdade que há uma vaga por preencher no 11 devido à saída iminente de João Félix, mas Chiquinho tem, a meu ver, mais perfil de médio ofensivo no meio campo a 3 do que de segundo avançado propriamente dito. Será muito interessante ver a forma como Bruno Lage o vai colocar em campo. O médio de 23 anos vem de uma super época no Moreirense, onde exibiu qualidade técnica, capacidade na definição e juntou a isso grandes números. Chiquinho transpira futebol e pode ser um elemento importante, não só pelos golos que marca, mas também pelo volume ofensivo e capacidade técnica individual. É um jogador versátil que pode jogar em várias posições. Tanto pode jogar como um médio centro, de forma a organizar as jogadas ofensivas, contudo, também pode jogar no corredor, indo de forma para dentro, um pouco como faz Pizzi neste sistema tático de Bruno Lage. Pessoalmente gosto mais de o ver em terrenos centrais, onde sinto que ele é mais eficaz. Mas amigos, confesso que estou bastante curioso para ver onde Bruno Lage vai colocá-lo em campo. Aliás, um jogador com esta versatilidade e polivalência é sempre muito útil e importante num plantel. O jogador de 23 anos deu-se a conhecer no Leixões e na Académica e disparou no Moreirense, valendo uma nova transferência para o Benfica. Depois da estrutura encarnada ter voltado a contratá-lo, parece-me quase garantido que este futebolista vai estar no grupo de jogadores que vai fazer parte do plantel das Águias para esta temporada. Ainda é jovem, tem uma enorme margem de progressão e sinceramente acredito que Chiquinho está preparado para o Benfica. Acho que Bruno Lage vai aproveitar ao máximo o talento desta nova contratação. O médio agora vai ter de trabalhar muito por merecer oportunidades e dar uso à sua capacidade de pressionar alto, uma estratégia fundamental no plano tático do treinador encarnado. Durante a sua apresentação, o jogador mostrou-se bastante ambicioso e preparado para a luta por um lugar no plantel. É um desafio de exigência muito alta, o Benfica luta por todos os títulos e a expectativa está lá em cima. Vou lutar todos os dias pelo meu espaço aqui. Estamos a falar do Benfica. Só o nome diz tudo e sem dúvida que o peso é muito maior, mas com trabalho e dedicação, acredito que as coisas vão correr bem, assegurou o médio de 23 anos em entrevista ao canal do clube. Este acabou por ser um anúncio sem surpresas. Esta é uma contratação já esperada, há muito que já se falava nesta transferência. Mas o certo é que os encarnados conseguiram assim garantir um dos melhores jogadores da Liga Portuguesa extra-grandes. Um craque que cria imensos equilíbrios quando assume a condução de bola. No meu ponto de vista, este é o primeiro grande reforço para esta temporada. E é um jogador que seguramente vai ficar no plantel das Águias. Provavelmente a primeira fase na luz deve começar no banco, mas com possibilidades de entrar durante o decorrer do jogo. Nesses minutos vai ter que provar a sua qualidade e começar a ganhar estatuto no Benfica. Durante a apresentação, Chiquinho já deixou uma mensagem aos adeptos do Benfica. Muita dedicação, muito trabalho, um profissional a 200% e lutar por todos os títulos. Exigência máxima em cada treino e em cada jogo. Se estamos a falar do Benfica, a exigência tem de ser sempre no máximo e é para isso que estou aqui, para trabalhar e para dar o meu melhor. Concluiu o jogador. Acredito que trabalhar por Bruno Lage neste sistema tático, o jogador vai ser um elemento muito importante. Chiquinho é muito forte
no 1 para 1 em zonas adiantadas, sai muito rápido e tem uma forte capacidade de remate. Além disso, chega às zonas de finalização com grande naturalidade e é por isso que se transforma num jogador com gol nos pés. Acredito que vai ser muito útil ao longo da temporada encarnada, onde vai poder ter minutos ao longo desta época. Confesso que estou bastante satisfeito com esta contratação, pois acho que vai ser uma peça muito importante rumo ao 38, mas também vai ser vital na campanha europeia do clube. Volto a reforçar, para mim Chiquinho é o primeiro grande reforço para esta temporada. Vamos ver como é que a estrutura encarnada mexe até 2 de setembro, data do fecho do mercado de transferências em Portugal. O próximo reforço que está próximo de ser anunciado é Raul de Tomás. O avançado espanhol vai ser uma importante contratação para a linha avançada das Águias. Um reforço importante, pois é esta a zona de terreno que precisa de ser mais reforçada para que o plantel esteja preparado para os objetivos desta época 2019-2020. Agora quero saber a tua opinião sobre a contratação de Chiquinho. Concordas com esta transferência? Achas que o médio vai triunfar no Benfica? Adorava saber a tua opinião, portanto não te esqueças de deixar na caixa de comentários. Grandes novidades. Florentino Luís renovou o contrato com o Benfica até 2024. O médio de 19 anos está ligado ao Clube da Luz há 9 temporadas e chegou à equipa principal nesta última época, tendo somado 14 jogos e 1 golo. O Benfica não revelou até agora o valor da cláusula de rescisão, mas deve ter ficado fixado em 120 milhões de euros. Estou certo que nesta temporada Florentino Luís vai ser um elemento fundamental no xadrez de Bruno Lage, portanto esta é uma excelente notícia. A estrutura encarnada consegue segurar mais uma das pérolas da formação, que já começava a ser cobiçada por vários clubes europeus. Bruno Lage falou da próxima temporada e em especial da estreia na Liga dos Campeões ao comando técnico do Benfica, onde garante que o objetivo é alcançar os 8º de final da competição. Temos a noção que necessitamos fazer uma boa campanha para passarmos à fase seguinte. Esse tem de ser o nosso grande objetivo, garantiu o treinador em entrevista à BTV. Os encarnados de resto não ultrapassam a fase de grupos da Liga Milionária desde 2016-2017, temporada em que foram eliminados pelo Borussia Dortmund nos 8º de final. Durante a entrevista, o treinador encarnado reconheceu que a aposta no sistema tático vai continuar a ser por base o 4-4-2, com diferentes nuances da época passada, mas reconheceu que há outros sistemas que vão ser analisados ao longo desta pré-temporada. Além disso, eu entender que o plantel do Benfica vai ser composto por 23 jogadores, mas com grande articulação com a equipa secundária das Águias. O treinador falou ainda da iminente saída de João Félix, lamentando a precoce transferência do jovem avançado. Se sair, vai como grande ídolo, mas gostava que saísse com mais tempo de casa para confirmar ainda mais aquilo que foram estes 5 meses, reconheceu Bruno Lage em entrevista de antevisão à nova temporada. Para o treinador encarnado, João Félix podia ser a grande referência que tem faltado ao Benfica. Já sob o primeiro jogo oficial, a 4 de agosto, a Supertaça frente ao Sporting, no estádio do Algarve, Bruno Lage já fez uma primeira antevisão. Nesse jogo, quer um Benfica o mais próximo possível daquele que terminou a época, perspectivou o treinador sobre o jogo que vai decidir o primeiro troféu da época. Amigo, já tinha prometido dar-vos novidades sobre o jogo com o Anderlecht, partida da apresentação do Benfica para a época 2019-2020. Os bilhetes estão à venda a partir de hoje. Para sócios, o preço vai estar entre os 10 e os 20 euros. Para o restante público, vai ficar entre os 20 e os 45 euros. A partida vai realizar-se no dia 10 de julho, às 8:30, no Estádio da Luz. Só uma pequena nota, eu sei que este é um jogo de apresentação, mas acho que o preço dos bilhetes estão um pouco elevados para a realidade portuguesa. Filipe Krovinovic vai ser emprestado pelo Benfica ao West Bromwich Albion do Championship, segundo escalão da Inglaterra. O Benfica deixa sair o médio croata, mas com a segurança de recuperá-lo no final da temporada, até porque o contrato de empréstimo foi assinado sem cláusula de opção de compra para o clube britânico. Por este negócio, o Benfica vai receber inicialmente 335 mil euros. Os ingleses conseguiram ultrapassar o Vitória de Guimarães na contratação do médio de 23 anos. A oferta dos ingleses foi mais atrativa financeira e desportivamente para Krovinovic, que viu a Inglaterra um local mais desafiante para esta temporada. Esta é uma tentativa de recuperar a confiança perdida, reconheceu a Antena 1, empresário do jogador António Araújo. Se tudo correr bem dentro do que se prevê, o Krovinovic poderá dentro de um ano ficar nesse clube ou despertar o interesse dos grandes clubes de Inglaterra. O que ele quer é jogar e voltar a ser feliz, assegurou o empresário. O Benfica anunciou a contratação de Jorge Maciel para o lugar de Luís Tralhão como treinador da equipa sub-23. Aos 33 anos, o português abraça o primeiro projeto como técnico principal, depois de ter sido adjunto de Miguel Cardoso nas últimas 2 temporadas ao serviço do Celta de Vigo, Nantes e Rio Ave. Fazer parte de uma estrutura de referência em Portugal e no futebol mundial é um orgulho enorme, uma responsabilidade daquelas que gostamos de ter, assegurou Jorge Maciel em entrevista à BTV. O jovem treinador vai ficar encarregue da equipa sub-23, que vai disputar a Liga Revelação e a Taça Revelação. No basquetebol, o Benfica anunciou a contratação de Eric Coleman, o posto norte-americano de 33 anos, chega à luz depois, nas últimas 2 temporadas, ter representado o Oliveirense, conjunto onde conquistou 2 títulos nacionais. Mas há também saídas de jogadores na equipa de basquetebol. O Benfica anunciou a saída de 5 atletas.
os basquetebolistas Cláudio Fonseca, que esteve ligado aos encarnados desde 2012-2013, Alex Soares, Jacques Conceição, Juan Pablo Cantero e Michael Galadens, quarteto que jogou de águia ao peito em 2018-2019. Todos estes atletas terminaram os respectivos contratos e não serão opção para a próxima temporada. Se ficaste até ao fim do vídeo, mostra que és daqueles que apoiam o canal ao máximo e coloca na caixa de comentários hashtag bem-vindo Chiquinho. Eu sou Miguel Alexandre Pereira e estes foram os 5 minutos à Benfica. Então, gostaste do conteúdo deste vídeo? Não te esqueças de deixar um gosto e subscrever o canal se ainda não o fizeste. Isso é muito importante para a divulgação deste projeto. Já sabes que o YouTube anda a falhar em enviar notificações, portanto não te esqueças também de carregar no sino para saberes quando eu publico um vídeo novo. No canal 5 Minutos à Benfica podes ficar a par de todas as novidades da equipa encarnada. Portanto, se queres estar sempre atualizado, continua a seguir e a apoiar o meu trabalho. Conto com o teu apoio. Saudações desportivas!